esse pessoal só é confiável ao formalizar o apoio. Então, por hora, nós estamos aqui fazendo, aliás, muito bem feito, análise política, né? E para isso conta ciência, conhecimento, conta experiência. O que se pode dizer de concreto é que o dólar está caindo, ou seja, que o mercado já, de alguma maneira, precifica essa, chamemos assim, tendência de que esse blocão transformado em fiel da balança, e isso é muito significativo do tempo em que vivemos, né? Que essas lideranças sejam, numa eleição presidencial, decisivas para perspectiva de poder, para si, evidentemente, mas também para o candidato que receberá esse apoio. Isso é muito significativo do tempo em que vivemos. Ainda acho que, por mais que eles tenham dito ontem que marcharão conjuntamente, a gente precisa considerar a hipótese de que alguma defecção haja, de que algum desses partidos se descole por algum motivo, mas parece bastante claro que o grupo mais forte, aquele liderado pelo DEM, marchará conjuntamente. Esse episódio do Economista, do encontro entre economistas, dá algumas pistas, né? E é isso, nós estamos aqui fazendo análise política com base na dinâmica das coisas. Quando o Rodrigo Maia designa um economista para conversar com o coordenador econômico da pré-campanha do Ciro, e esse economista sai, depois desse encontro, atirando, dinamitando pontes, ele certamente não o faz sem autorização do Rodrigo Maia. Um cálculo rápido que nós fazemos aqui. É evidente que ele fala autorizado pelo Maia. Essa reunião e essa fala posterior negativa relativamente à reunião não aconteceriam se o Rodrigo Maia quisesse mesmo que o grupo que lidera fechasse com o Ciro. Politicamente não faria sentido. Poderia haver o encontro, ser ruim, mas não ter repercussão. Me parece aí tratar-se da criação de condições, da forja de condições para desembarcar do Ciro, sem jamais ter embarcado, migrar, levar o grupo para o Alckmin, alicerçando essa decisão em discurso econômico, na incompatibilidade econômica. Isso significaria para o Ciro, a ser verdade que esse blocão, com talvez alguma defecção, vá para o Geraldo Alckmin, e se for, como se especula, como eles dizem que será, pacote fechado, a pancada no Ciro será muito grande. Porque duvido, por exemplo, que o PSB, que negocia com ele, embarque nessa canoa sem que outro partido o faça. Então nós estamos na situação seguinte: o Ciro, que poderia ter tudo, pode no final das contas ficar sem ninguém e minguar, encontrar o seu lugar nessa disputa muito antes da ascensão do candidato lulista, que virá, segundo o projeto, para enterrá-lo de vez.